Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Que animal, que animal, olha isso, ele queimando, velho, que linda essa imagem, cara, ele queimando combustível ali, que coisa maravilhosa, a gente vai acompanhando, ele já tá numa velocidade aí de mais de 500 km por hora, uma altitude de mais de 2.6 km de altitude, a gente vai vendo ali do lado esquerdo da imagem aí, você vai vendo os, os estágios, né, os momentos importantes, né? desse voo dele aí, dessa ascensão dele para chegar no espaço e colocar em baixa órbita. O primeiro ponto importante vai ser o max-kill. O max-kill é a máxima pressão aerodinâmica que o foguete pode atingir. Passando daquele ponto ali, a gente sabe que é muito difícil dar algum problema é, com relação ao foguete, porque é um ponto muito importante, né? Ele vai sofrendo mais pressão, mais pressão aerodinâmica. Então, se ele chega naquele momento ali, dali para cima já não tem mais pressão aerodinâmica para ser adicionada e ele aguentou estruturalmente tudo e os motores também. Foi demais, hein? Que lançamento legal pra caramba, velho. Já estamos aí com mais de 1.800 km por hora e 13 km, 14 km de altitude. Max kill, alcançamos max kill. Ele está nominal. Quer dizer que está tudo bem. Tá vendo? A galera aplaude quando chega no max kill, cara. É um. Literalmente é um cozinho na mão, cara, até chegar no max kill. Demais, demais, demais. Vamos acompanhar. Vamos acompanhar até a separação. E se for o caso, a gente vai conseguir ver até eles tentando recuperar. A gente vai ver eles tentando recuperar. Só que tá, tá de noite lá, né? Não sei se vai dar pra ver alguma coisa. Vamos ver, vai ser interessante. Eu quero ver até onde vai isso. Foi demais, hein? Foi demais. Eu vou decidir lá. para vocês. Eu vou decidir agora. A saída, né? Já que ele, ele, ele foi, a galera vai ganhar ponto, hein? A galera vai ganhar ponto. Então lançou hoje. Esse foi. O que levou e a galera vai ganhar bastante ponto lá, e pronto. Vocês ganharam bastante ponto no Twitch, hein, cara? Quem votou aí que ia lançar hoje, se deu bem hoje, hein? Se deu bem. Olha aí, o Wilson Lins passou a me seguir. Muito obrigado, Wilson Lins. Se puder deixar o sub também, eu, como eu sempre falo, seu, o seu follow é incrível, mas o seu sub é mágico. É, rapaz. Seu sub é mágico. Olha lá. Atenção, vai ter a separação. Olha a separação rolando, que linda, hein, cara? Rolou a separação e tem que dar ignição. A outra imagem, ela tá... Ela tá travada, ó. A gente perdeu esse momento, porque ele tava com duas câmeras, né? Um no estágio de cima e outro no primeiro estágio, né? Ah, perdeu um K, Kleber Cocada? Tudo bem, não é o fim do mundo. Só de assistir essa live aqui, você já vai ganhar bastante ponto, cara. Olha, tá vendo? Eles estão sem a telemetria e sem a imagem do foguete também eles estão sofrendo problemas com a, com a telemetria e com as imagens do foguete tá e eles vão encerrar eles estão encerrando a transmissão e aí curtiu esse corte pois é tem muito mais lá no meu canal chega mais se inscreve aqui ou vai dar mais uma olhadinha aí nos vídeos é aquele ali